Nossa, que merda. Por que eu tento imitar os outros canais, velho? Só porque o meu é uma merda e os outros são bons. É, né? É isso. Então acompanha aí o vídeo. Bem. E agora eu só tô aqui pra fazer um aviso que o próximo vídeo vai ser o unboxing de uma chuteira. E aí depois, com essa chuteira, eu vou fazer um vídeo do desafio do travessão. Com... deixa eu ver... com 2 amigos meus. O Angel Games. Só que o canal dele é muito estranho porque quando ele filma parece que ele tá tendo um pax. Parece que ele tem pax. Ele filma assim, ó, tremendo. E o outro vai ser o canal 100% off. Que vai aparecer aqui assim, ó. Bem aqui assim. E o do Angel Games vai ser tipo bem aqui assim, ó. Então é isso. É. Tchau. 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 Eita, pega. Quase que cai a câmera. Nossa, nesse tripé bolado aqui também. Como é que a câmera não cai? Sou pobre, né? Fazer o quê? Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Falou, fui.